Olá, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo mais uma vez ao nosso canal, diretamente da cidade de Belo Jardim. E hoje nós estamos aqui na barragem do Bituri, barragem mais antiga aqui de Belo Jardim. Uma maravilha aqui, viu? Quem quiser comprar um terreno bom na beira da barragem aqui, pronto, a hora é essa. Aqui só fica 183 quilômetros da cidade, da capital Recife, estado de Pernambuco. E a cidade aqui é Belo Jardim. Aqui dá 5 km para a cidade. Dá 5 km só daqui para a cidade. Local bom aqui de se morar. E muitos moradores que moram aqui. Muita gente. Vizinhança boa, excelente. Então na sequência aqui vamos mostrar para vocês. Ó, aqui nós estamos direto da cidade de Belo Jardim, da barragem do Bituri. Muito bom aqui, excelente. Olha que maravilha. Olha a visão aqui. Excelente aqui, ó. Você pega, tem um acesso aqui à barragem todinha, você poder pescar aqui, ó. Peixe à vontade aqui para você vir aqui. Peixe você não compra mais, né? Tem aqui, ó. O terreno ele sobe mais para cima ainda. Um bocado de terra ainda para cima. É um pouco ladeirado aqui, né? A casa lá embaixo, a casa tem duas casas, né? Só tá faltando um acabamento nas casas. Uma por fora, né? Uma tem 3 quartos, sala, cozinha, banheiro. E outra tá em pé. Só tá faltando um acabamento e um dono para vir para cá, cuidar e morar aqui, né? Olha que visão linda, maravilhosa aqui, ó. Fica muito perto da rua aqui, né? A cidade. Cidade boa, Belo Jardim, viu? Você que quer mudar de cidade, quer vir para uma cidade diferente, uma cidade boa, é aqui, ó, cidade de Belo Jardim, estado de Pernambuco. Aqui essa parte de cima aqui já está plantada aqui, ó, os baquiara. Tem o gramão. É só comprar e fazer as divisões aqui e criar cabra, ovelha, galinha. Quem diz é você, né? Começar logo daqui de cima do morro daqui de cima aqui para vocês verem essa visão maravilhosa aqui, ó, direto da cidade de Belo Jardim. E se inscreva no nosso canal, tem muita gente que assiste o vídeo da gente, mas não se inscreve no canal, aí fica perdendo da gente poder mandar essas maravilhas e na hora ele sintonizar no canal da gente, né? Então é muito fácil, onde tem aquele o nome se inscrever, é só botar o dedo, pronto. Aí vem as opções todas, aí coloca o dedo também, pronto. Aí todos os vídeos que a gente postar, vocês vão ter, tá recebendo aí na hora, mesmo segundo. Olha, desse jeito aqui, ó. O terreno tá todo cercadinho. Todo cercado o terreno. Tem ali, eu acho que tem. Já tem. Tá pronto já, eu acho que. Umas 7 ou 8 possível. Vamos olhar lá direitinho quantas são. Só tá faltando o telhado das possíveis. Aí, quem quer comprar um terreno aí para fazer uma chácara boa aqui, ó, pra ter acesso a uma barragem maravilhosa dessa daqui, ó, a hora é essa. E água doce, água boa, água mineral, né? Descendo lá para casa lá, pra gente filmar a casa lá. Você que quer sair da capital aí, tá se aposentando, quer vir morar num sítio, num local bom aqui, pronto. A oportunidade é essa aqui, ó. A gente tá precisando de um dono, né? Tá precisando de um dono para vir para cá, fazer umas plantações, plantar alguns pés de fruta aqui. Só tá faltando isso aqui no terreno.
A casa é uma casa muito boa, com 3 quartos, sala, cozinha, banheiro. Se fazer um alpendre dela rodeando ela, fica nota 10. Esse já está cercado esse lado de cá todinho, subindo para cima. É bom demais, viu? Só no sítio, inspirando esse ar puro, essa paz, essa tranquilidade, só acordando de manhã com as sabiá cantando. A gente te viu, os negros te viu, os papacapim. Tá fechado ali, né? É. Tá aqui. Não, tá aqui. Vai por lá, né? Vamos passar por aqui mesmo, aqui. Já vê as pocilgas aqui. As pocilgas são essas aqui, ó. Tem uma, duas, três, quatro pocilgas aqui nessa parte de cima. Tudo prontinho aqui, só tá faltando o acabamento e cobertura, né? Estamos chegando já na casa já. 4 pocilgas aqui, ó. Embaixo aqui tem mais 2 aqui. Aqui é um galinheirozinho aqui que ele fez aqui, né? Por trás, né? Embaixo na beira da barragem tem capim de corta ali. Uma parte com capim, outra parte com gramão. Que é a casa aqui, ó. Casa nova. O rapaz construiu aqui a casa boa mesmo. Casa boa, só tá faltando. Essa daqui só tá faltando a rebocar ela por fora. Ali embaixo é o capim ali, capim elefante, capim de corte. Ali tem a outra casa aqui embaixo aqui. Casinha de baixo é menorzinha. Essa daqui, ó. Casona grande, boa aqui. Zona boa, grande aqui, ó. Telhado novo aqui, ó. Madeira nova. Madeira nova aqui, 3 quartos. Sala grande aqui, ó. Cimento tá desse jeito aqui, ó. Piso. E aqui, ó. Nova, nova, nova aqui, ó. Telhado novo, madeira nova. Casa essa daqui. Chegada essa daqui, ó. Você botar o alpendre nessa casa aqui, fica lindo, lindo, viu? Tá bom mesmo. Arrodear ela com o alpendre aqui, ó. Você vai ter a arma rede aqui, ó. Só botar a rede lá embaixo e pescar peixe com força, viu? Só jogar a rede ali embaixo, ali. Todo dia você vai e pega seu peixe. Aqui, ó, vamos entrar na casa aqui. Casa aqui, ó. Sala grande aqui, ó. Cozinha. Aí vem aqui, ó. Primeiro quarto aqui, ó. Primeiro quarto.
Internet, tudo aqui. Internet, energia e água nem se fala, né? Tem aqui, ó, duas caixas d'água aqui de 1.000 litros cada uma. Uma bombona. Aí aqui tem outro quarto grande aqui, ó. Quarto grande aqui. Aqui tem um banheiro aqui no meio, entre os quartos aqui. Piazinha, armáriozinho aqui, chuveiro. Tem encanação aqui já para subir para cima. Outro quarto aqui. São três quartos, sala, cozinha e banheiro. A casa nova, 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 nova. Só tá faltando morador aqui, viu? Um dono para poder cuidar da. É 6x12 essa casa, né? É. Casa boa, pronta, pronta. Ali embaixo, ali nós vamos ver a outra ali. A outra tá. Pode fechar aí, viu? Pode fechar. É, aqui vai acordar aqui com as galinhas d'água aqui cantando aqui, gritando. Bem TV, papa capim, salta caminho, sabiá. Você acorda com os pássaros na natureza aqui, ó. A outra é menorzinha aqui, ó. A outra nova também, mas a outra tá faltando fazer mais coisas. Mas já tem duas casas, né? Se você tem a família grande, quiser vir morar no canto desse aqui, ó, já tem duas casas aqui. Essa tá faltando aqui, ó, porta madeira, porta boa, ó, telhado novo aqui, ó, madeira nova. Essa tá faltando fazer o piso aqui, ó. Lá de cima já tá com o piso pronto. Ó. Janela tudo de madeira boa aqui, ó. Porta boa. Aí aqui tá. Não tá rebocada essa parte daqui, ó. A parte do banheiro tá faltando. O outro quarto aqui tá faltando rebocar também. Rebocar, fazer o piso. E o outro quarto aqui também. Faltando rebocar. Fazer o piso aqui, ó. É, no bom com duas casas na beira da barragem, com água à vontade, peixe à vontade. Pronto. Quem que tá procurando um terreno com água, com casa, pronto. O terreno é esse aqui, ó. Pode fechar aí. Essa daqui. A outra lá em cima, a outra casa melhor, né? Aqui é a estrada aqui. Estrada aqui, só 5 km para a cidade de Belo Jardim. Ali é o capim ali. Capim. Esse terreno aqui ele dá 1 hectare, 1,250 hectare metro quadrado, viu? Dá 1 hectare,250 hectare. Documentação aqui é recibo, compra e venda. Mas há muitos anos, desde que foi construída essa barragem aqui, que os terrenos são repassados desse jeito aqui. São vendidos desse jeito, com recibo de compra e venda. Esse é o capim. Esse é o capim de elefante, né? Mineirão, né? Mineirão. Se quiser plantar ele todinho aqui, você planta. Se quiser plantar pé de fruta aqui, você planta. Entendeu? Desse jeito. A estrada aqui, ó. Estrada. Aqui, muito perto aqui. Daqui a uns 500 metros. Você tem uma vila aqui.
Uma vila boa, uma vila chamada aqui do Muquém. Muquém, Vila Muquém. É na estrada de vidro, essa parte de baixo e a parte de cima aqui, viu? Mas o terreno é até aqui na beira da barragem aqui. O terreno chega até aqui, na beira da barragem aqui. Vai botar um motorzinho aqui, ó. E você tem como aguar essa terra todinha. Entendeu? Aqui tá dividido aqui o capim aqui, mas esse capim pertence ao terreno. Tem essa parte do capim aqui todinha aqui. E essa outra parte até chegar nesse, onde está a mata ali. Você botando aqui o motor aqui, na beira d'água aqui, ó. Maravilha. Quem quiser comprar um terreno na beira de uma barragem aqui, perto da cidade, só aproximadamente 5 km da cidade. A oportunidade é essa. Já com duas casas, a casa já pronta para a pessoa morar, a outra está faltando mais um detalhezinho, pouca coisa, né? Energia, água, internet, pronto. Oportunidade é essa aqui, ó. Diretamente da cidade de Belo Jardim, estado de Pernambuco. Quem quiser mudar de cidade, pronto. Aqui tá uma maravilha, viu? Oportunidade é essa. Então, meus amigos, compartilha aí com os amigos aí para nos ajudar. E quem tiver dinheiro, quiser comprar um terreno bom, na beira de uma barragem, para ter acesso a uma água dessa aqui, ó, a oportunidade é essa aí, viu? Então, um cheiro no coração. E o preço aqui é uma maravilha, viu? O preço aqui é 110 mil reais aqui. 110 mil é o preço que você gasta nessas duas casas e você fica com o terreno todo de brinde para você, viu? Então, um cheiro no coração e até a próxima. Valeu, até mais.